Débora Oliveira está aqui comigo para a gente poder falar de economia. E aí, minha querida, bem-vinda mais uma vez, hein? Alegrando aqui o nosso estúdio com esse verdão que ela está hoje, mas não é palmeirense. A gente volta a falar sobre a situação dos atendimentos do INSS, porque em entrevista aqui para a CNN, o ministro da Previdência Social, Carlos Lupe, disse que o objetivo é tentar diminuir o tempo de espera na fila do INSS. Quais são as mudanças em que podem ajudar nesse processo, Débora? Conversávamos ainda há pouco, né, inclusive, sobre uma ferramenta que o governo tem disponibilizado, que é o Atesta MED, que a ideia é fazer que com essa ferramenta, você consiga encurtar o tempo, ou seja, na verdade, cumprir a lei de 45 dias de uh, prazo para que as pessoas que tenham a necessidade daquele benefício temporário por invalidez tenham acesso, sim, ao benefício. O que, que é esse atesta médio, né? Que pode te ajudar a você ter acesso mais rápido ao benefício e não ter que fazer nenhum empréstimo e cair nenhuma dívida. Você pode entrar no site Meu INSS através do próprio site ou aplicativo mesmo, ou seja através do computador ou do seu telefone. Você vai lá, selecionar a opção Pedir Benefício por incapacidade, a partir daí preencher todos os dados que são solicitados, é bem é, auto autointuitivo, fácil de preencher. Depois sim, você adiciona o atestado médico que você já tem, ou do SUS, ou de algum médico que você passou no hospital privado, desde que esse atestado tenha a data certinha, vali... a data de validade, que tenha a descrição da doença com o CID, o CRM do médico, isso vai fazer com que você não precise passar por aquela perícia presencial, que é o que faz essa fila ficar cada vez mais gigante no INSS, né? E o governo quer reduzir isso até o final de 2023 a 45 dias de prazo. E o ministro disse aqui na CNN em outubro, a gente já tinha adiantado isso, que esse prazo pode cair para 30 dias no ano que vem. Mas essa ferramenta do atesta médio vai ser muito utilizada nisso aí, para poder conseguir nos casos mais simples, não ter que fazer a pessoa passar por uma nova perícia. Você já fez os exames, já passou pelo médico, já sabe da sua condição. A perícia Física só passará a ser necessária em casos mais complexo, complexos em que o afastamento vai precisar de mais de 90 dias. E isso pode ajudar bastante gente, né, Elisa? Não ficar naquela situação, ah, como a horror. gente falava aqui no início do programa, né? Precisa de uma medicação, alguma coisa, demorar 50 dias para poder cons conseguir passar por uma perícia é danado, né? Uma angústia, né? Uma angústia. Ó, o Ministério da Fazenda divulgou agora há pouco o Censo Nacional do Desenrola, que é o programa de renegociação de dívidas do governo. E anunciou que quer estender o programa até 2024. Vamos trazer o Diego Mendes, é ele quem vem conversar com a gente sobre isso. Diego, conte-nos tudo, o pessoal que está lá enforcado, agoniado com as suas dívidas. Bom dia, Elisa. Bom dia a todos que estão aí assistindo live. É isso mesmo, o Ministério da Fazenda fez uma coletiva agora há pouco e falou que vai encaminhar uma MP, uma medida provisória para o Congresso para estender, esse, uh, para prorrogar o programa Desenrola Brasil. É, tudo sabe que ele vai terminar agora no final do ano, dia 31 de dezembro, é o último dia, mas se essa MP for passada no Congresso, ela vai ficar por mais três meses, o programa vai se estender por mais três meses. Então, quem não conseguiu renovar essa, é, renegociar sua dívida. Vai ter até março do ano que vem para ir lá. Procurar os canais de atendimento e tentar a renegociação e sair da inadimplência. Essas informações foram passadas agora pela manhã no, na divulgação do Censo Nacional do Desenrola Brasil, onde eles mostraram o perfil desse, uh, desse brasileiro que conseguiu renegociar sua dívida, o ticket médio, uh, quais foram os principais uh, meios de pagamento e, além disso, o principal foi um balanço que eles deram aí de, de como foi, foi até agora uh, o, o, as negociações do desenrola. Foi, começou, o desenrola começou em em julho desse ano e até agora foram cerca de 11 milhões de brasileiros atendidos pelo programa e 29 bilhões de reais em dívidas renegociadas. Então é um número bem grande aí para quem. É, ainda pretende fazer a renegociação da dívida. Ah, nos dias atrás teve um mutirão do Desenrola, o dia D, e o Ministério, a equipe do Ministério, disse que teve uma adesão muito grande. Mas sabe qual foi o dia onde as pessoas foram mais procurar o programa Desenrola para renegociar sua dívida? Foi na no pagamento da primeira parcela do 13o. Foi o dia onde teve mais gente tentando lá fazer a renegociação e começar o ano no azul. Então agora a expectativa é para a segunda parcela do 13o, agora no dia 20 de dezembro. É, e as pessoas podem ir procurar a caixa, pode ir na internet, procurar aí uh, o Desenrola Brasil e tentar tirar sua dívida, tirar a sua conta do vermelho. Elisa, eu volto com você. Genial, Diego, tá vendo? Na primeira parcela do 13 terceiro foi o dia em que as pessoas mais procuraram. Então essas estruturas, né, para conseguirem tirar o seu nome do vermelho. Diego Mendes, conversando com a gente ao vivo aqui da cidade de São Paulo, voltando aqui com a Débora Oliveira, trazendo mais um aspecto da nossa sociedade: o pessoal que é o nem nem, nem estuda nem trabalha. Um em cada cinco jovens entre 15 e 29 anos tá dentro desse neném, não estuda, nem trabalha. Os dados são de uma pesquisa do IBGE, de BGE, divulgada agora há pouco, hein? Débora, quais são os motivos para esse cenário? Só, tem vários recortes nessa pesquisa, é muito interessante porque ele traz uma síntese dos indicadores sociais, né, enfim, da sociedade brasileira. Um deles que eu quero trazer é sobre aí como que a gente divide esse grupo do neném. Né? 43,3% são mulheres pretas ou pardas, 24,3% homens pretos ou pardos, 20% mulheres brancas, 11,4% homens brancos. Só que acontece dos quatro milhões e jovens que estão aí nesse grupo Estamos falando de pessoas de 15 a 29 anos, 2 milhões se referem a mulheres que estão dedicadas a cuidar de algum parente. Sabe aquele trabalho invisível? Sim. Cuidar de um parente que o idoso precisa de um cuidado ou de um filho, né? ou seja, essas pessoas. Os outros pessoas... ainda acham que essa pessoa não faz nada. Né? Ah, não faz nada. Só cuida de vez em quando. Se essa população recebesse dinheiro, se essa fatia, né, de mulheres que cuidam faz o trabalho invisível, e recebesse aí por isso, olha só quanto que iria movimentar a nossa economia. Mas para além disso, é claro que a gente sabe que existe aquela dificuldade de manter o jovem nas escolas. Muitos aqueles que ficam preferem dar, é, a procurar o emprego e no final das contas não permanece na escola por muito tempo cai nesse limbo maioria sendo mulheres aí que cons... que ainda tem essa questão de ter que cuidar de parentes ou também de filhos por causa dessa situação mas tem um outro recorte aí muito interessante também que eu queria trazer aqui para a gente que aí traz revela uma questão mais estrutural realmente um problema estrutural que a gente tem na nossa sociedade que é o que 54,2 dos brasileiros que trabalham hoje são pretos e partos. Só que apesar de se tratar da maioria da população ocupada, o rendimento da população branca, que é minoria, é maior. 61,4% maior. Eu até trouxe aqui, olha, a população ocupada branca ela ganha em média 20 reais e 10 centavos. A população preto ou parda ocupada ganha R$ 11,80. E por que isso acontece, Elisa? Porque existe aquela questão de o acesso ao emprego pela população preto parda ser a empregos mais operacionais, que têm um salário menor. Ah, sim. Ou seja, revelando aquele problema estrutural que realmente a gente sabe que existe. Totalmente. E que todas as medidas que estão sendo tomadas ainda para curtíssimo prazo não mostram ainda o resultado. Então, é um problema ali estrutural que a gente tem. Essa pesquisa do IBGE traz esse recorte bem interessante, ou seja, o rendimento de brancos são 61,4% maiores ainda aqui no Brasil, de acordo com o IBGE. Racismo estrutural, que projeta no preto a incapacidade de você conseguir crescer na vida e tem que fazer sempre questões secundárias né, ou terciárias, enfim, problemas da nossa sociedade. Obrigada, obrigada, Débora, por trazer para a gente esse retrato causador, mas é importante que nós saibamos né, da nossa realidade, ou lembremos sempre.